presença dos homens, na presença dos anjos sempre, eu te louvarei, te louvarei. Mesmo estando em guerra, vou celebrando minha vitória. Eu te louvarei, te louvarei. Sobre toda a terra, novo som se ouvirá. No segundo dia, quem trouxe a mensagem principal foi o pastor Davi Roque, que veio visitando a nossa igreja e foi uma benção. Além do mais, também tivemos o louvor com a banda Via Céu, banda dos adolescentes aqui da igreja. E também tivemos a oportunidade de ouvir o nosso irmão Arnaldo. Perguntamos a algumas pessoas o que elas acharam desse culto. Vamos lá? Então, galera, estamos aqui com o pastor Davi Roque, ele que veio a primeira vez no nosso congresso de férias. E qual foi a sua reação quando você recebeu esse convite para estar aqui com a gente nesse momento? Olha, dado ao histórico da igreja, por ser uma igreja bíblica, histórica aqui na cidade, uma igreja bem conceituada, eu me senti honrado, ao mesmo tempo sentindo o peso da responsabilidade, porque a pregação é isso, é privilégio e responsabilidade, mas muito honrado mesmo pelo convite, estar com vocês foi simplesmente fantástico. Conhecer uma igreja bíblica que presta atenção no conteúdo da palavra e que recebe mesmo do Senhor a sua palavra. Amei, de coração. Show, a gente também amou, viu, sua presença aqui. E a última pergunta que eu queria te fazer é como você avalia a importância desse tema para a cidade de Brumadinho? Olha, todo tema que tira do homem a autossuficiência, ele faz desprender dos recursos terrenos para confiar unicamente e esperar no Senhor, isso é o que o ser humano precisa. Escolher esse tema nesse momento para essa cidade é fazer com que a cidade, as pessoas, dirijam o seu olhar ao Senhor e dependam unicamente dele. Tendo a convicção que tudo em sua volta pode falhar, pode faltar, mas o Senhor nos assistirá. Essa é uma promessa e é o que temos vivido. Aleluia. Muito obrigado, pastor. Deus te abençoe. Até a próxima oportunidade. Amém. Valeu. Que agradeço. Deus abençoe. Estamos aqui também com o pastor Paulo. Pastor Paulo, paz do Senhor, boa noite. Um prazer você estar aqui com a gente. Boa noite, a paz do Senhor Jesus. Amém. Como você avalia esse tema? O Senhor nos assiste para a igreja Ebenezer de Brumadinho. O tema é o verbo em si, né? Eu estive pesquisando também um pouco antes. Traz uma ideia de realmente de auxílio, né? De ajuda. O Senhor nos assiste, né? E realmente está no sentido de dar assistência, né? E isso para a igreja Ebenezer tem sido interessante desenvolver esse tema. Amém. Porque, como foi dito aqui nessa noite, foi pregado, né? O Espírito Santo nos assiste em nossas fraquezas, mostrando a realidade nossa, né, da nossa fraqueza, da nossa limitação e de quanto nós dependemos do Senhor. E quando nós, a igreja, ela se sente no momento em que ela talvez não esteja correspondendo à expectativa pessoal própria dela, ela entende que o Senhor está cuidando. Que ainda que você não entenda e não compreenda o momento em que você está vivendo, né, você pode ter certeza que o Senhor, ele está te assistindo, ele está te orientando, ele está cuidando de você. Enfim, é o Senhor quem cuida de nós. O tema foi um tema que veio assim de uma forma muito boa para a igreja, né, e está sendo muito bem desenvolvido. Hoje, principalmente, foi muito bem desenvolvido e muito esclarecedor a mensagem em cima do tema. Então, muito bom. A igreja está recebendo e acredito que amanhã e domingo nós vamos fechar com chave de ouro e vai haver uma conclusão e vai fechar todo esse pensamento em volta desse tema. Amém? Amém. Muito obrigado, pastor Paulo, por ter participado aí com a gente. Amém. Valeu. Deus abençoe vocês. Amém. Obrigado. Então, galera, estamos aqui também com o nosso irmão Nepomuceno. Nepomuceno, paz, Senhor, boa noite. Um prazer você estar aí com a gente, viu? Deixa eu fazer umas perguntas aqui. A primeira seria, esse é o 30º congresso. O senhor já participou de quantos? Todos eles. Todos 30. Oh.
Bacana demais. E como que você achou, como que o senhor avalia esses dois dias de congresso até agora? Oh, foi um avivamento muito grande, sabe? Porque quando anuncia o congresso, cria uma expectativa muito grande, somente nós, membros da nossa igreja, porque nós vamos receber visitantes, membros de outra igreja. Isso nos traz muita alegria, muito avivamento, muita restauração, transformação, né? Novos membros da igreja, que muita gente aceita Jesus como o único Senhor e Salvador, né? Pela primeira vez na igreja, sente bem e aceita Jesus. Então, eu acho que é um crescimento muito grande para a igreja, como cristão, e também para a igreja e para a sociedade de Brumadinho. Muito obrigado, Vânia Pomceno. O senhor ter participado aí com a gente. Jesus abençoa mais e mais, Senhor. Jesus abençoando toda a igreja. A Carla vai por enquanto. Vai, Carla, fala alguma coisa. Só dá um oi para a galera. Oi, gente. Difícil, oi. Então, galera, estamos aqui com a nossa irmã Carla. E aí, Carla, paz do Senhor, boa noite. A paz do Senhor, boa noite. Tudo bom, né? Graças a Deus. Ô, Carla, queria te perguntar qual que é a sensação de tocar, de cantar num congresso desse? É maravilhoso, né? É maravilhoso, é gratidão mesmo, reconhecendo que tudo é pela graça do Senhor. É muito bom, muito bom. Tem alguma diferença de cantar num culto normal e cantar assim num congresso? Não, quando você faz para Deus, né, você pode estar em qualquer lugar que o seu louvor ele vai chegar como um aroma suave mesmo, né? Não tem tanta diferença, não. É, mas é quando é uma igreja cheia, esses negócios assim é mais difícil. É difícil, mas é com sentimento igual, de sempre. Com temor e tremor de estar na presença do Senhor fazendo a obra que é para Ele. Amém. E o que, que você achou dos dois dias de congresso? Maravilhoso, né? Graças a Deus a gente tem percebido um cuidado de Deus com as nossas vidas, né? São palavras abençoadas, né? A gente tem um pastor, assim, que sempre preocupado conosco, sempre trazendo pessoas, né, com gabarito, né, bíblico, graças a Deus, perfeito para as nossas vidas. Amém. Amém. Muito obrigado, viu, Carlos, por ter participado aí com a gente. Jesus abençoa mais amém. E mais, viu? Amém. Estamos aqui também com a nossa irmã Elisângela, que é a esposa do pastor Kit, que também já foi entrevistado. Elisângela, paz do Senhor, boa noite. Um prazer você estar aqui com a gente, tá? Igualmente, sempre um prazer. Amém. Queria te perguntar, Elisângela, como você vê a importância de um congresso desse porte para a cidade de Brumadinho? O que eu vejo, Johnny, é que está cumprindo aquilo que Deus sempre tem usado o nosso pastor para dizer, que a palavra de Deus é ali chegar, né, a todos os cantos da cidade de Brumadinho. E a gente tem visto isso se cumprir aqui nessa cidade. E o nome de Jesus, ele, verdadeiramente, ele tem sido pregado aqui nessa igreja. O verdadeiro e genuíno evangelho, ele tem sido pregado. Então a importância é essa, que todos, né, têm tido o privilégio de que o nome de Jesus tem se chegado até aqueles que têm vindo realmente me buscar. Amém. E aprender. Aleluia. Tivemos já dois dias, né? Foram muito abençoados, mensagem poderosa. Mas e as suas expectativas para os próximos dias? Quais são? Pai, as minhas expectativas continuam sendo as mesmas, porque já foi feito aqui, né? Já foi falado que a palavra de Deus verdadeiramente tem sido pregada e eu tenho convicção que não vai ser diferente. Nesses dois últimos dias, vai vir como complemento dos dois dias que já foram ministrados. Amém. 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 Muito obrigado, Elisângela. Deus continua abençoando. Amém. Obrigado por ter participado com a gente aí. Valeu.